Boa noite, pessoal. Pessoal, a fogueirinha de Sábio Santana. A fogueirinha 26/7/2025. Ai, cara, é papel? É papel, pessoal. Vocês pensaram que é pau? É papel. Boa noite, seguidor do TikTok. A plataforma do TikTok, do Facebook, Instagram, né? 26. Hoje é 26/7/2025, sábado de Santana. Santana, pessoal. Santana é uma santa. Cuidado, cara, criança, vai queimar teu pé. Cuidado mesmo. O pé dele queima o fogo. Fui para um casamento, né, pessoal? Se você está assistindo esse vídeo no meu canal, eu peço a você se inscreva no meu canal aqui do YouTube. O meu canal é Deputado Estadual Ricardo Criança Adulta. Inscreva no meu canal, ative o sininho e deixe o like. Tá bom? Mas de repente queima esse. Tá ventando, o vento. Aí de repente processo. Pronto, isso é só uma fogueirinha, um foguinho. Olha a minha rua, Rua Maria Batista de Jesus, minha casa aqui, ó. Minha casa bonita. Ah, pessoal, essas lâmpadas aqui, ó. Essa lâmpada aqui muito em breve vai ser tocada, viu? Essa lâmpada ela vai ser tocada lá embaixo. O prefeito Joaquim tocou as lâmpadas de LED. E quando tocar essas lâmpadas aqui antigas vai ficar muito boas. As lâmpadas iluminadas. Vai ficar muito bom. E não ali também, né? Quando tocar aquela ali, vai ficar muito bom. Quando chegar a ver do Planalto. Esse aqui, você tá queimando, isso aqui é um sapato velho. Mas Ricardo, criança tá queimando teu sapato, Ricardo? Não, sapato velho, não presta, né? Não presta, aí pro fogo, aí pro lixo. Olha. Ah, fez uma chiadinha. Saí de perto. Eita, Isna meu sobrinho tá perdendo a fogueirinha. Mas ele vai ver, vou mostrar esse vídeo a ele. É bom, pessoal, um foguinho assim, mata a muriçoca. Pois é, pessoal, 26/6/2025. Ixi, mas pessoal, eu tenho tanto medo desses carros assim com vidro preto. Eu tenho tanto medo. Porque ninguém não sabe quem é não. Esses carros assim com vidro preto eu tenho muito medo. Por que, Ricardo Criança? Tu só mora assim? Não, pessoal, porque ninguém não sabe, né? Aí não é bom a pessoa se aproximar, né? Ela parou ali, ó. Acho que é. Olha os pipocos de bala nos conjuntos. Escutasse, pessoal?
pessoal. Ô, fresquinha boa, né, pessoal? Fresquinha boa. É, a fogueirinha de Sábado de Santana. O ano passado, pessoal, eu fiz no quintal, um foguinho no quintal. 2024, ano passado. Pronto, até aí terminar o foguinho, até sábado de Santana de 2026. Santana, pessoal, é uma santa. Mas Ricardo, a Bíblia fala que é pecado adorar a imagem. Sim, pessoal, eu faço assim, né? Essa para Santo Antônio eu não fiz fogueirão, eu fiz fogueira pelo São João, pelo São Pedro. Eu faço assim, fogo assim, nem assim para adorar a imagem, não. Eu adoro, eu adoro o único e verdadeiro Jesus, é Deus, o Filho de Deus. É outro Deus que eu adoro. Não imagem, né? Mas eu respeito os católicos, eu respeito. Até os irmãos católicos dizem que é para adorar Maria é a mãe de Jesus, né? Maria é a mãe de Jesus. Mas a Bíblia fala sobre as imagens. É as imagens dos bois. Tá entendendo? Não é sobre a imagem de Maria, mãe de Jesus, de Pedro, não. Aí os evangélicos dizem que Deus abusou na imagem, na mãe de Jesus. Mas não é, não. Pronto. Pronto. Se fizer agora, se tivesse uma imagem de um boi adorando, é idolatria, sabia? É idolatria. Aí, né? Mas não tem nada a ver com a imagem de Nossa Senhora, de São Pedro, de Santana, não. Tem idolatria, não. É a imagem do boi, pessoal. Pessoal, eu vou finalizar aqui porque eu vou tirar uma foto, tá bom? Eu vou partir o vídeo para parte 2.